programa de hoje tem o apoio cultural da Ria Cruz. Ria Cruz, uma multicoisa para resolver todos os seus problemas de infraestrutura, seja na sua casa, seja no seu escritório, na sua loja, enfim. A Ria Cruz tem condições de resolver todos os seus problemas. Precisou de EPI, câmera de segurança, concertina, produtos para a sua piscina, segurança eletrônica, portões eletrônicos, etc. Procure a Ria Cruz aqui em Januária, norte das Minas Gerais, Brasil. Com o seu Orlando e toda a equipe da Ria Cruz não há problema, e sim soluções, moçada. Bom dia, boa tarde, boa noite, ou mesmo uma ótima madrugada, amigos e amigas do canal Sertões Gerais. Tudo bem com vocês? Com certeza que sim. Comigo tudo ótimo, graças ao bom Deus. Pessoal, hoje nós já estamos aqui em ritmo de comemoração do aniversário do canal Sertões Gerais. Agora dia 22 de agosto de 2023. O canal faz 6 anos de existência. E eu só tenho que agradecer a todos vocês, inscritos, visitantes, amigos e amigas do canal Sertões Gerais, dos membros da grande família Sertões Gerais, tá bom? Muitíssimo obrigado para vocês, a vocês, porque são vocês que nos fazem continuar esse trabalho. E aqui nós estamos chegando no Brejo do Amparo, local da origem da cidade de Januária, norte das Minas Gerais, Brasil, minha terra, tá bom? Aqui no sertão norte mineiro. E nós vamos ali conhecer uma fazenda onde se fabrica a mais pura pinga do norte das Minas Gerais, tá bom? Passando aqui no Brejo, para que quem é do Brejo, quem não conhece, se relembre aí, ou passe a conhecer um pouquinho que seja, moçada. Tá bom? Aqui na Praça Central do distrito de Brejo do Amparo, a 6 quilômetros da sede do município. Tá bom? Vamos dar uma passada rápida aqui, o supermercado da minha amiga Tainara Mameluque. Se você passar por aqui e precisar de comprar qualquer coisa, pode chegar ali, moçada. Aqui tem variedade e qualidade. Um abração, Tainara. E a Praça do Brejo, aqui onde se realizam as cavalhadas, né? Eu achei que em 2023 fosse ter, mas o negócio aqui ninguém tá ouvindo falar, não. E já estávamos aqui, no entanto, saindo do Brejo do Amparo, em direção, em direção à comunidade de Sítio, onde nós vamos lá na casa do meu amigo Walter Viana e família, para a gente conhecer um pouco do fabrico da legítima pinga mineira. Nós íamos entrando aqui para a localidade de Sítio, mas tivemos que voltar a seguir em frente e entrar lá pela estrada do Tocantins, lá da frente, porque aqui está interrompendo, estão asfaltando esse trecho aqui até a entrada do sítio ali, moçada, da comunidade de Sítio. E aqui nós já estávamos na Fazenda Santa Cruz, da família Viana, do meu amigo Walter, do Zelito, do Manel e de um bocado de gente aqui, porque se eu for falar eu vou ficar 3 dias. Mas muitíssimo obrigado a todos vocês, tá bom? Pelo carinho aí, pela atenção com a qual me receberam aí. Valeu mesmo, moçada. Muitíssimo grato. E olha que eu cheguei aí sem avisar nada. Ali um engenho atualmente em funcionamento aqui na Fazenda Santa Cruz. Vamos dar uma olhada, moçada. E se você gostar do vídeo, não saia daqui sem deixar o seu like, o seu joinha, tá bom? E se quiser nos ajudar aqui com o canal nas nossas viagens, faça uso do Pix que está na tela, moçada. Brigadão! Registramos também a chegada de um trator ali com a matéria-prima para se fazer a pinga, rapaz. Eu vou te contar. Olha só aí a maravilha da nossa cana de açúcar, cana da pinga, cana da rapadura e uma porção de coisas mais. E se você que está nos assistindo gostar do nosso trabalho e ainda não for inscrito, se inscreva aí, moçada, e compartilhe nas suas redes sociais. Brigadão! E um outro ponto, um pouquinho mais aqui da região, onde se encontra a Fazenda Santa Cruz da família Viana, aqui no norte das Minas Gerais, em Januária, moçada.
Ali na frente o engenho, aqui uma carroça ainda pela metade, né, com cana de açúcar. E o pessoal estava ali no momento de lanche, né? Lanche não, perdão, na hora do almoço. E mais uma visão da carroça de um outro ângulo, né, mais de cima. A cana aí já no ponto de ser moída para tirar a garapa para fermentar e fazer a pinga, a rapadura. A rapadura não precisa fermentar, né? E tá aí com detalhes o engenho de cana de açúcar. Como eu disse, estávamos em horário de almoço, mas o meu amigo Manel Viana ali fez a extrema gentileza de moer para a gente mostrar para vocês. Tem muita gente aqui que visita, que é inscrito do canal, conhece o fabrico da cachaça, da rapadura, etc. Mas muita gente não, né? Às vezes nasceu e se criou num grande centro, nunca teve uma oportunidade mesmo em viagens, né, de ver como é o fabrico, né, dos produtos derivados da nossa cana. Valeu, Manel, muito obrigado, Manel, pela força aí, rapaz. Está nos mostrando como é o processo da moagem da cana. Ali vocês estão vendo descendo naquela calha o bagaço, né, já moído, obviamente. E naquele cano ali que vocês veem à direita, à esquerda, né, da imagem, vai lá para dentro onde a cachaça, aliás o caldo, né, a garapa da cana, é todo ele preparado, como vocês vão ver daqui a pouco, para o fabrico, nesse caso aqui, da cachaça da pinga. E curtam aí, moçada! E o Manuel, além da extrema gentileza de nos mostrar ali, ligar ali o engenho só para nos mostrar como é a moagem da cana, nos deu uma verdadeira aula do fabrico da cachaça. Dê uma olhada aí, moçada! A garapa cai aonde aqui? Cai aqui, ó. Tá caindo aqui. Ela cai aqui, tem um menino lá e vai decantando aqui. Decantando aquele plaquetinha. Aí ela já está descendo lá para a fermentação. Aqui é tudo fermentação, né? É. Desce aqui e vai fermentando para lá. Rapaz, o negócio aqui é arrumado demais. Traz bem afiadinho, não sei, Uhum. É, o trem tá chique aqui, velho. Na Fazenda Santa Cruz. É feita lá, agora esse mistério aqui é reserva. Precisou de repor, daqui e repõe para lá. Para não estar fazendo fermento toda semana, todo mês. Então, O fermento é químico ou é milho? é milho, é o caipira. É milho, caipira. A cachaça Viana. Fazenda Santa Cruz, deixa gravado, porque quando eu chego lá em casa esqueço. Uma memória ruim, meu amigo. Hoje não tá lambicando não, né? Tá, fala de lá embaixo. Ah, não brinca. Vamos lá embaixo pra você ver. Rapaz, peraí. Aí agora eu endoidei. Então a garapa, o fermento vem lá de cima. E aí? Aí ele desce aqui com essa reserva. Para esse aqui de aço inoxidável aqui. Daqui ele vai já direto para a panela, para a destilação já na panela. É da panela aqui. Essa panela aqui. Aí entra em fervura aí. Sei. Entra em fervura, o lambiqueiro põe fogo lá. Ela vai para fervura aqui até chegar a um grau de 90. Para ela entrar em evolução, para ela... Aí vai lá para cima, né? O vapor. É.
Aí condensa porque é o choque entre a fria e a pesada e a quente. Aí transforma em álcool. Ela reverte para cá, tem a serpentina onde vai esfriando aqui na água. E ela já sai lá destilada já. Aí dentro tem uma serpentina dentro da água, né? Tem, aqui dentro tem. Então a cachaça vai circular para ela sair mais fria lá embaixo. E aí ela sai fria aqui. Como é que você chama? Nail. É Nail, se tem pinga aí, né? Tem. Cadê, né? É o que mais tem. É o que mais tem Ih, já danada da pinga. Era marvada. É? Diz que se bobear com ela, né? Os que ela arruma a gente no chão, é verdade? Isso aqui, se for confiar mesmo, É? ela derruba. E ela já te jogou no chão, né? Não, eu não tomo ela não. Mas rapaz, você só faz pra derrubar os outros? Você de besta não tem nada, né, Nando? A quente Sai do alambique. é do alambique. A fria empurra a quente para cima e ela volta de novo para lá. Ah, tá. Aqui vocês usam o mesmo bagaço seco, né? Ali o finalzinho já do resíduo que sobra, que é o vinhoto, né? Ele é ele é jogado ali, dali vai lá para as lavouras, lá para baixo. Serve de adubo, né? É de adubo, a maioria pega também para levar para gado, essas coisas. O gado come ele, bebe ele. Bebe. Você dilui ele em 10 por 1 na água, o gado bebe. Não pode ele puro, assim que ele é forte. Sei. Rapaz, o combustível é bagaço seco, tá aqui, ó. Ecologicamente tudo correto. É a lei, é o bagaço que a gente usa, é o retorno da água que a gente não gasta. E a cabeça da cachaça faz álcool, né? Faz álcool. Vai lá pro Instituto Federal e faz álcool. É. Aqui a gente não retorna a cabeçada não. A cabeçada e a cauda a gente tira fora. A cabeça e o rabo da cobra. E o rabo da cobra vai embora. Beleza. Só o meio que a gente pega. Só pega o meio. Mas até a cobra você só pode comer o meio. Legal, cara. Muito bom. Ali embaixo o vinhoto vai para adubação. Negócio aí, gado come também. Mais uma vez o meu muitíssimo obrigado ao Manuel ali pelas explicações, né? Nos mostrando como é o fabrico da cachaça de forma artesanal. Embora, né, como tudo na vida, o material evoluiu, inox, vasilhame plástico, etc. Mas o processo continua o mesmo, moçada. Inclusive, como vocês devem ter ouvido bem, o fermento não tem nada de químico, é realmente milho moído. E aqui nós estamos, né, na casa principal aqui da fazenda. Aliás, são várias casas, não sei se essa é a principal, perdão. Mostrando um pouco aqui do terreiro, do antigo terreiro da fazenda Santa Cruz, da família Viana, aqui em Januária. Uma casa belíssima, essa casa com certeza centenária, né? Não há dúvida. Muito bem conservada, por sinal. Olha só que beleza. E vocês não saiam do vídeo, tem uma surpresa aqui. Quem aí que gosta de moda de viola? Pois é, aqui nessa fazenda tem de tudo, inclusive um violeiro e violeiro com V maiúsculo, moçada. Aguardem aí. E a mocinha tá ali só descansando debaixo de um pé de manga. Encontramos coisas preciosíssimas como essa pequena construção, que era a sede, né? Era o local de um moinho de milho tocado hidraulicamente, por uma roda d'água, moçada. O Walter, um dos proprietários aí da fazenda, me disse que eles têm um plano de restaurar, de recolocar esse moinho para funcionar com roda d'água e tudo. Vamos ver, lá no fundo, o oitão da casa em que nós estávamos. E olha só o banquete que tive aqui de café da manhã, moçada. E olha que foi sem avisar, com direito a cuscuz, café e caldo de cana. Essa garapa tava uma delícia. Estão servindo?
Aí tá o meu amigo Walter, muitíssimo obrigado, Walter, pela recepção, cara. Valeu aí pelo carinho aí, pela reciprocidade fantástica de você e todos aí da sua família, sem exceção. Nós já estávamos agora lá na varanda daquela casa antiga, ali na frente uns coqueiros, um canavial verdinho de fazer gosto. E vamos mostrar aqui para vocês um pouco da ambiência aqui da roça, como a gente fala. Uma rede, uma cadeira espreguiçadeira. Quem é que já se deitou numa cadeira espreguiçadeira dessa? Aí na sua região tem disso? Tem outro nome ou é a mesma coisa? Deixem aí nos comentários. Aliás, moçada, não se esqueçam de deixar os seus comentários e de compartilhar o vídeo, tá bom? Deixa o seu joinha aí, até porque nós vamos entrar agora num momento do vídeo fantástico. Vamos ouvir uma moda de viola, vamos lá? Ô menino, viram que maravilha? Essa é a música Pica-Pau do nosso amigo Walter Viana. Diz ele que o nome é temporário, mas foi um senhor de bastante idade que morava junto a eles que colocou esse nome. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, obrigado demais por estarem conosco. Fiquem em paz, fiquem com Deus e até mais, moçada. Valeu!